boca desse bicho. Não sei se vai dar pra ver, ó. Ele tá se mexendo, ó. Vou mostrar pra você onde é que fica a boca dele. Aqui embaixo, ó. Tá vendo? A boca dele é aí, ó. Se você pisar num negócio desse, a febre e a dor é insuportável. Aí, ó, tá se mexendo.